Dona Maria José, o que nós vamos fazer hoje aqui? Nós vamos fazer o bolinho da roça. Quais que são os ingredientes do bolinho da roça? É polvilho azedo. Tem que ser azedo. É azedo. Porque com o outro não dá certo. O outro não dá também, mas não cresce tanto como com azedo. Azedo cresce mais. O azedo cresce muito mais. Vai polvilho azedo, vai quem mais? E a farinha de milho. E o ovo, sal. E a água para amassar. Não vai leite, não vai nada. Quanto que a senhora colocou de polvilho aí? Um copo. É um copo de polvilho? É. E um copo e meio de farinha de milho. Ah, um copo e meio. É. Esses copos... É copo pequeno, né? É. Pode ser o tamanho que quiser, né? A pessoa quer fazer uma receita maior, faz com um copo maior. Nossa. E aí, a gente põe o sal. O sal é quanto? Só uma pitada, aí você vai amassando, vai vendo como que tá de sal, aí põe mais sal. Tá certo. É assim que eu faço. A senhora botou duas vezes aí, né? É, duas vezes. E agora é o ovo. Eu nunca confio no ovo, se quebrar direto na massa. É bom quebrar antes em outro lugar. Ah, eu quebro antes. Depois eu faço isso também, amasso tudo, pra evitar do mosquito da dengue. Ah, vai água também? É, a água é o que dá pra amassar o bolinho. A água é pra dar o ponto, então. É, pra dar o ponto. Ele tem que ficar de enrolar na mão, é isso? É, de enrolar na mão. Acontece da senhora colocar água e depois ter que colocar mais farinha, não? Acontece. Farinha ou polvilho? É o polvilho, mas aqui já tá endurecendo, ó. Ah, porque o polvilho engana, não engana? Engana, o polvilho engana, gente. De uma hora pra outra ele seca, não é? Seca. Aí, ó, tá vendo? A massa tá ficando firme, ó. É mesmo, ó. Aí agora eu já vou com a mão. Tá certo. Esse aí tem um truque, né, dona? Esse aqui tem. Esse aqui é muito complicado. E qual que é o truque? É, tem que abrir. Ele tem que ser aberto. Ele não pode ser frito assim do jeito que tá aqui. Dizer assim, ó, Chico. Você quer que eu ponha um lá pra tocar você? Não, não quero, não. Muito obrigado. E esses cortes podem ser mais ou menos de qualquer jeito. Qualquer jeito. Desde que deu umas cortadinhas nele. Eu já... faço assim porque assim ele é mais rápido. Aí agora eu já posso aumentar o fogo para ele dourar. Mas ele já tá pronto agora, não tá? Esse aqui tá quase pronto já. Só dourar ele. Mas precisa dourar ou é a senhora que gosta? Não, é que eu gosto porque ele não murcha. Porque se tirar ele desse jeito daqui, ele murcha tudo. Ah, se tirar ele branquinho, murcha. É, vira uma correia. Então agora eu vou dar a câmera pra dona Maria José, pra ela filmar eu dando o meu parecer sobre os bolinhos, né? Dá nota, né? É nota. Aparecia aí? Apareceu. Gente, é maravilhoso. É muito gostoso. Pra quem pode comer fritura, ó, é bom demais. É 10, né? É 10. Não parece com nada que eu já comi. É muito bom. É maravilhoso, dona Marisa. Ó, nota 10 pra todos. Minha mãe gostava de fazer isso aí. Nossa, coitada da minha mãe. Porque lá na roça, a gente só tinha isso aí pra...
Porque pão era difícil. E o biscoito da fornalha, sabe? Uhum. Mas fazia praticamente todo dia isso, não? Não, é uma vez por semana que nós fazia biscoito. Isso aí quase que era todo dia, porque esse era o pão de cada dia, né? Isso aqui, quando a mãe ia fritar, falava, não fica uma criança perto. É, perigoso, né? Não, depois dava trabalho pra ela curar a queimadura. O meu pai, uma vez que juntou uma turma de rapaziada, rapaziada gosta muito de fazer as coisas. Aí eles que juntaram rapaziada de noite, ah, vamos fazer bolinho. Aí pegaram, fizeram bolinho, puseram na panela pra fritar. Isso que não ficou um perto. Acabou tudo a gordura da panela, ficou bolinho grudado lá na casa do sapé, pregado em cima do sapé, na parede, que ficou uma desordem. Não conhece, né, as manhas? Não sabe. É. Ver os outros fazer é facinho, não é, Chico? É facinho, não é? Tem que ter a manha. Tem os truquezinhos, né? Tem. Tem gente que fala assim, ah, eu vou fazer esse bolinho, ele estoura muito, eu não... Eu faço no estouro, mas tem um segredo, tem que abrir ele. Tem que abrir fogo mais baixo e só virar depois que cresceu. Quando ele cresceu, ele já tá grande, aí você vira ele do outro lado.